Meus amigos que assistem aí, Tarcísio Vida do Ceará. Pessoal, cheguei aqui na casa da mãe. Só deu tempo de chegar mesmo, ó. A chuva chegou, pegou com força agora, pessoal. Olha que maravilha. Vim fazer aqui uma visita à minha mãe. Olha só o milho aí do quintal dela, como é que tá. O milho já tá embonecado, hein? E a chuva tá boa demais. Olha lá. Chuvazinha. Coisa boa, hein, pessoal? Que a benção de Deus. Obrigado, Senhor, por essa benção. Pessoal, ali na frente vocês estão vendo o milho, o feijão que eu plantei, ó. Ali é o milho e feijão que foi plantado há alguns dias. Olha só. Estou caminhando aqui no alpendre, né? No alpendre aqui da casa da mãe. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês ali como é que tá o milho, o feijão. Quando essa chuva passar, tá certo? Aí, tá forte, chuva com vento. Aqui no interior do nosso Ceará. É uma benção de Deus. Aí a biqueira, a água cai da telha, ó. Tá enchendo a cisterna. Olha só. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês ali como é que tá as plantações do quintal, tá bom? Vou mostrar aqui mais um detalhe pra vocês. Vamos esperar essa chuva passar. Desde já eu peço aí a sua companhia, o seu like, tá certo? Dá aquele likezinho aí, né? Positivo, para ajudar aí a gente, dar aquela força no canal, tá bom, pessoal? Porque quando você dá aquele like, o YouTube sabe que você tá gostando, né, do canal, do trabalho, dos vídeos. Isso é muito importante para dar força pra gente continuar. Pois tá certo, continue aí. Olha só o resultado aí, né? O milho que o meu padrasto plantou aqui já no quintal, pessoal, nas primeiras chuvas, né? Aqui do nosso Ceará, eles já estão vingando é a espigazinha, ó. Aquele é milho ligeiro, aquele milho que dá com 2 meses, né? 2 meses de plantado já tá assim, quase no ponto já, né? Olha que bonito, pessoal. Que benção, né? Todo embonecado, né? Que a gente chama a boneca. Olha que bonito. É uma benção isso aqui, viu, pessoal? Ele só não vai vingar melhor porque faltou chuva, né? Aí a mãe ficou aguando. Faltou chuva nos primeiros dias. Aí tá assim, ó. Mas agora, quando a chuva pegou agora no mês de março, ele ainda vai dar tempo ainda criar ainda as espigas, ficar bonitinha, tá bom? Olha só que bonito. E aqui, pessoal, olha que bonito o feijão. O feijãozinho já tá todo soltando rama, né? Também já tá com algumas bajazinhas pequenas. Aí, já está bageando. Feijãozinho aqui do quintal. Olha que bonito. Já tá todo soltando baja e flor. Tá aqui, pessoal, ó, o feijãozinho que eu plantei, né? Mas a minha esposa, o João Pedro. Olha, tá florando já. Eu nem lembro quantos dias já faz que a gente plantou esse feijão, esse milho, mas tá gravado o vídeo aí. Olha só como é que já tá. Olha. Tá moitinha já de feijão. Já tem uma espiga ali, olha. Aqui o milho já tá bonecando também, ó. Saltando aqui as primeiras espigas. É milho ligeiro também, viu? Foi só um pedacinho de terra pequeno.
A gente plantou aqui no quintal. Aqui é o pé de maxixe, ainda tá começando a colocar agora. O primeiro maxixe pequeno. É, tem uns pequenininhos aqui ainda, amor. Estão bem pequenininhos ainda, o maxixezinho. É, aqui tem outro. E só um pouquinho de terra que a gente plantou aqui no quintal. Já tá bem bonito já, pessoal. É engraçado que nós não plantamos maxixe, ele nasce, né, depois? É, o maxixe, eles amadurecem aí, quando é no ano que vem, que chove, ele nasce. Tá, e aqui tá mais fraco, aqui a terra é mais fraca um pouquinho. Olha só. Aqui foi o jirimum que a mãe plantou. O pé de jirimum já tá é grande já, ó. Aí a rama dele já tá bem espalhado já. Aí essa terrazinha aqui, como era queimada, ó, foi queimado os galhos dos cajueiros, ficou mais forte. O feijão tá bem espalhado já, já tem alguns botando flores. Daqui um dia a gente vai ter feijão e milho aqui para mostrar para vocês, pessoal. Pois é, meus amigos, vou encerrando aqui esse vídeo, tá certo? Agradecendo aí uma pessoa, um amigo, né, que eu considero um irmão, uma pessoa que tem aí um carinho enorme pela minha família, né? Graças a Deus, através do canal, a gente se conheceu. E agradecendo aqui com a minha esposa, o meu amigo Leonardo, né? Leonardo lá do Eusébio, a esposa dele. Lembra o nome da esposa dele? Não. O Leonardo e a sua esposa lá no Eusébio. Eu não estou lembrado agora o nome dela, tá bom, pessoal? Mas eu quero mandar um abraço para ela, para a filhinha deles. E ele nos presenteou aqui com enxoval, né, amor? É um kit berço. Vou virar aqui para vocês verem. Olha só, pessoal. Mostra aí, amor. É o kit berço que ele presenteou a gente, né? A neném. É. E o ninho, né? Também um ninho. É. Olha só que lindo, gracinho. Pessoal. Detalhes aí, um lacinho. Travesseirinho aí para nossa filhinha que tá chegando. A minha esposa já tá já 7 meses, pessoal, tá certo? Então a gente já tá se preparando aí, né, para mais uma filha, agora a segunda. E aí o nosso amigo Leonardo, com todo amor e carinho aí com a família dele, nos presentearam com esse kit aqui, e a gente fica muito feliz, né, amor, de tá aí. Eu agradeço demais você, Leonardo, a sua esposa, né, a sua família, pelo carinho que vocês sempre tiveram pela gente. E eu também quero fazer um agradecimento à dona Sônia, de São Paulo. É uma pessoa maravilhosa, que eu sempre converso com ela pelo WhatsApp. E ela também mandou, assim, um valor, né, R$150, para me comprar de coisinhas para neném. E eu agradeço demais, de coração, não pelos presentes, mas, assim, pelo carinho grande que todos têm pela gente, né? Não só pelo presente, mas pela oração, por cada palavra que vocês desejam, assim, de bem pra gente, tá bom? Eu isso agradeço mesmo. Demais. Um abraço, dona Sônia, também. Muito obrigado, tá, minha amiga, pelo o presente, né? E pela consideração que a senhora tem com a gente. Pois pronto, minha gente. Pois muito obrigado, tá certo? Vocês que acompanharam aí mais esse vídeo aí da nossa vida, né? Mostrando um pouquinho lá do sítio, lá na mãe, e agora esses recebidos aqui do canal, tá certo? Muito obrigado a todos vocês. Deixa o like, o joinha se gostou. Compartilha aí com amigos nas redes sociais, WhatsApp, grupo de família. Tamo junto, pessoal. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, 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 gente. Minha gente. Valeu.